Galera, antes de começar o vídeo aqui, eu tô passando aqui no início, tá? Pra avisar vocês que eu tô fazendo uma rifa de um gabinete gamer com uma fonte de 600 watts e duas ventoinhas por apenas R$ 9, galera. O link tá aqui na descrição, clica aqui, tá? Compra o seu número da sorte aí, boa sorte todo mundo aí. E o ganhador vai levar pra casa um gabinete gamer na caixa, novinho, com uma fonte da Corsair de 600 watts e duas ventoinhas por apenas R$ 9, beleza? Tamo junto, já foi quase 50% aí dos números vendidos. Clica no linkzinho da descrição, compra seu número, boa sorte, é nóis e tamo junto. Fica com o vídeo, valeu, galera. Opa, não foi em mim. Temos cara aí. Temos cara na cidade aqui já. Não foi em mim, mano. Ai, tô vendo o cara. Porcaria, já me viu. Merda, mano, o cara tá full do full, velho. O cara tá full do full, galera. Vocês viram? O maluco tá cheio do loot ali, velho. Tá com plate, a bagaceira toda. Acabei de logar na cidade. E a bala comendo. Eu vou subir aqui, velho. Vou esperar esse cara dar uma bobeira. Vendo ele. Merda. Errei, porcaria. Bosta, mano. Bosta, velho, errei. Mano, é isso, velho. Vou morrer de besteira aqui, tá? Merda, cara. Bom, o cara tá... mano, o cara tá... dentro de alguma... uma casinha ali, velho. Certeza. Cara, eu podia usar de uma inteligência minha pra ganhar vantagem nesse maluco. Só que vai ser meio arriscado eu fazer isso. Porque tem muito zumbi na região, velho. Queria pegar um stick e fazer uma trapzinha, tá ligado? Merda. Ai, padre. Que merda, cara. Rapaz, tá difícil aqui, hein? Tentar subir no prédio aqui, galera. Vou pegar uma visão desse cara, velho. Foda que esse zumbi chato da preula, velho. Sai, desgrama. Ah, mano, vai se ferrar, velho. Zumbi chato da peste. Tá subindo o prédio, pegar a visão desse cara. Pode ser suicida? Pode, mas eu vou tentar achar esse cara, velho. O cara tá bem mais armado do que eu, velho. Aqui em cima eu vou ficar bem exposto, vou, mas fazer o quê? O que a gente tem pra agora, velho? É o que nós temos para agora. Foda-se o cara pensar o mesmo rolê que eu, né?
Com medo de tomar só um quê? Outra, velho. Zumbi ali. Se eu vacilar, eu tomo uma, com certeza, velho. O que eu não quero é isso, é tomar uma. E eu acho que esse cara tem base aqui, velho. Não é possível. Cara, eu tinha que logar justamente de frente com um cara full loot também, mano. Neblina da prega. Chat, eu já olho pra vocês aí. Eu tô focadaço aqui, mano. Ver se eu acho esse cara. O cara também não deu cara, né, mano? O cara ficou dentro da casinha lá, só no mocozão. Opa! Tô vendo o cara ali, ó. Ó ele ali, ó. Entrou na igreja. Foi pra lá, ó, o cara ali, ó. Deu a cara agora. Vamos ver se ele vai aparecer em algum lugar. Tem uma granada, que eu solto uma granada nesse cara. Ele foi atrás daquela casinha ali atrás, velho. Podia parar ali pra tomar uma, né? Será que ele entrou na igreja? Olha lá ele ali, ó. Vou tentar arriscar uma granada nesse cara, velho. Matamos, chat! Otário! Mira lá! Caraca, que pokebola, meus irmãos! Que pokebola! O cara tá de AK, velho! O cara tá de AK! Que foi isso? Diz pra mim o que foi isso? Pokémon, temos que pegar, eu sei! Pegarmos, eu tentarei! Vou deixar minha 12 aqui, velho. Se eu deixo minha 12 aqui. E vou lá pegar o loot desse cara. Vamos lá. Que foi isso, hein, meu amigo? Que granada perfeita. Boa. Ah, mano. O zumbi tá muito chato, cara. Dá a capa a nós aí, parça. Valeu, my friendly. Obrigado pelo sub, hein? Tamo junto. Sai, zumbi. Meu Deus. Sai, zumbi. Deixa quieto, filho da mãe. Tá, beleza. Vou ali pegar o resto do cara. Mano, vem cá, zumbi. Vem, vem, vem. Vem, zumbi. Vem, vem. Vou pegar o resto do loot. Mano, tem muito zumbi aqui, velho. Ave Maria. Aí você mata um cara nesse estilo com uma granada perfeita e morre pra desgrama do zumbi, velho. Mano, vou deitar no loot desse cara, nem que eu morra. Pô, o cara tava com uma SKS. Eu vou pegar a SKS também. É, mano, a vantagem ou desvantagem é que eu tô jogando solo. Boa, mochilinha melhor que a minha, não. Luvinha boa, põe esse óculos tático aqui. Valeu, parceiro, é nóis que tá. Vambora. Boa, lootzinho free, vambora. Mandamos a pokebola.
E matamos o safado. Foi boa, hein, velho. Bora que bora. O tiro foi ali, então, galera. Já sabemos aonde foi o tiro. Vocês viram onde foi o tiro? O tiro foi num lobo ali, ó. Tirou num lobinho ali. Um lobo morto. Então ali que foi o tiro. Agora tem que saber, só saber onde esse cara tá. O cara tá muito ruim de enxergar. Tá dando um negócio ruim no meu olho. Por causa da... Tô vendo o cara. Ou é zumbi? Tudo. Ela tá com uma arma boa, viu, velho? Mas me errou tudo. É, pode ser que eu tomei os tiros mesmo. Caraca. Será que eu acertei alguém ali? Não sei se eu acertei alguém ou não. Aqui é granada ali, velho. Não sei se o cara tá ali também. Tá melhorando a neblina, pelo menos. Diminuindo. O cara estiver naquela salinha, ele foi pra vala. E eu acho que... Ah lá, tô vendo. Ai, safado. Toma ali. Não consegui finalizar, velho. Porcaria. Vamos ver se ele levanta. Mano, levantou, ó. Vocês viram? Mano, aquele cara ficou na bosta, velho. Ele tá lá dentro. Cara, que é isso, mano? Fala pra mim se o jogo não é zoado. Vocês viram que eu dei um HS no cara, velho? Mano, dei um HS nesse maluco, velho. Merda. Não é possível. Deu um HS nesse cara e não matou, mano. Sacanagem, vacilão. O cara desmaiou e levantou, mano. Brincadeira, viu, jogo? Falar a verdade pra você. Brincadeira, viu, DayZ? O que você faz com a gente? Tá certo que é uma CR, mano. Mas pensa comigo, é 762, né, cara? 762-39. Não era pra ter matado o cara? Você toma um tiro 762-39 na cabeça, mesmo de capacete. A curta distância igual eu tava. Pô, sei lá, o cara é pelo menos... Sei lá, mano. Não sei o que fazer, não. Ficar esperto que pode ser que eu morra nessa situação, galera.
Bom, mas deu um trabalho pro cara. Mano, joguei a granada bem ali. Foi bem ali que eu joguei a granada. Esse cara tá no cocô de frango, viu, véi? Eu tô até pensando em rushar nele lá, véi. Supressão não, irmão. Não quero supressão não. Não quero supressão pro seu amigo não. Olha do chão, mano. Peço de cérebro ali, ó. Olha do chão, velho. Porcaria. Aqui em cima. Vai estar aqui, ó. Cara, ele subiu, é? Subiu aí, safado. Putz, cadê esse cara, mano? Esse cara, velho. Que ele deslogou? Não é possível. Ele tombou aqui, ó. Esse cara deslogou, velho. Não é possível que ele deslogou. Esse cara deslogou, mano. Ele tomou o tiro bem aqui, ó. Mano, esse cara não tá nem desmaiando. Como assim, cara? Não, são dois caras. Será, velho? Olha, tomei. Esse pau desmaiei ele também. Você viu onde ele tava? Quer ver que eu não vou levantar rápido? Quer ver que eu não vou levantar rápido, mano? O cara toma um HS, desmaia e levanta. E eu não. Pega a arma, pega a arma, pega a arma, pega a arma. Puxa, BK, puxa. Ah, não. Toma. Meu Deus! Vocês viram o que que rolou, cara? Eu ainda consegui matar ele. Não, mano. O cara tava escondidinho, velho. Ah, Deizinho. Eu te amo, ao mesmo tempo eu te odeio, cara.